never down, never. Like a theme in a song, clever. Feeling high, feeling low at the same time. Feel so right, then I'm wrong, hoping I'll be fine. But I get up, I always do. I never think, I always do. Never thought I wouldn't jump, oh what a fool. Get up again. E aí galera, tudo bem com vocês? Espero que sim! No vídeo de hoje vocês irão conhecer o município de Piritoró, no Maranhão. Mas antes de mais nada, peço que por gentileza inscreva-se e deixe o joinha para fortalecer o canal e fica até o final dessa super produção sobre a cidade maranhense de Piritoró. Piritoró é um município brasileiro que está localizado geograficamente no leste maranhense. A cidade é cortada por duas importantes rodovias, a BR-316 e a BR-135. Sua história inicial é marcada por índios e algumas famílias imigrantes, a primeira de origem quilombola, a família Aurino, que se instalou do lado esquerdo do rio Piritoró, a outra família de uma senhora por nome Dona Iria, que se instalou do lado direito do rio. Em 1889, a pequena vila de moradores passou a chamar-se Piritoró da Íria, devido às influências daquela família e do rio Piritoró que corta o pequeno povoado. I know that summer was a big mistake. I just hope that we're still okay. You always pick me up and let me down. We're spinning around. Com o passar do tempo, chega nessa região um turco por nome Zé Dames, que tinha algumas posses e comprou uma légua quadrada de Dona Íria. Daí por diante, as pessoas começaram a chamar Piritoró do Zé Dames. Passando por esta região com sua família, em 1930, Francisco Matos se instalou nessas terras e começou a trabalhar pelo progresso daquela vila. Posteriormente, deu nome e vida ao local. Os Matos logo construíram uma pequena capela em frente a um grande pé de tamarindo, que denominaram de Nossa Senhora das Graças. Chiquinho de Matos, como era conhecido, tornou-se um homem poderoso e a fama espalhava-se por toda a região. E foi ele que providenciou a construção da primeira praça da localidade, com o nome Francisco de Matos, atual praça do município. Daí então este povoado ganha um outro subnome, Piritoró do Chiquinho de Matos.
Após a inauguração do ramal da Estrada de Ferro São Luís-Teresina, o trem chega à região em 1960. O progresso começa a dar vida ao pequeno distrito. No entanto, esse projeto durou pouco tempo e o trem parou. Peritoró sentiu falta, mas nada podia ser feito, pois não havia investimentos para a construção dessa estrada de ferro. Never up, never down, never. Like a theme in a song, clever. Feeling high, feeling low at the same time. Feel so right, then I'm wrong, hoping I'll be fine. But I get up, I always do. I never think, I always do. Never thought I wouldn't jump, oh what a fool. Peritoró não parou de crescer e passou a categoria de cidade em 22 de novembro de 1996, uma iniciativa do deputado estadual Ricardo Murá. Nesta época, Peritoró já possuía aproximadamente 10 mil habitantes. Hoje, Peritoró possui 23 mil habitantes e ocupa a posição de número 88 no ranking do PIB maranhense. E aí, você já conhece Peritoró? Deixe um comentário aqui embaixo sobre o que achou do vídeo. Então é isso, pessoal, o vídeo está chegando ao fim, espero que tenha gostado, não esqueça de inscrever-se no canal, ativar o sininho de notificações e deixar o joinha. Um forte abraço e fiquem todos com Deus!